Sim! Bora lá então para mais um vídeo aqui no canal Tony Junior Tag, muito prazer. Então vou falar para você aqui uma lista de tweaks que não pode faltar. Deixa o seu like, se você não é inscrito, inscreva-se no canal e vamos lá. Primeiro tweak que eu vou falar para vocês aqui é o Flame. Beleza? Você precisa instalar o Flame de qualquer maneira. Primeiro tweak que você vai instalar aqui vai ser o Flame. Por que que é o Flame? O Flame, você consegue adicionar todos os repositórios de uma única vez. Basta você tocar ali em adicionar repositórios. Você vai aqui na opção editar, adicionar, e ele vai aparecer aqui a opção normal mode ou batch mode. O modo batch mode, ele vai adicionar todos os repositórios de uma única vez. Beleza? Então o Flame é muito importante. Além disso, com o Flame, você consegue também exportar a sua lista de tweaks, tocando aqui nessa pastinha. Você faz a exportação aqui da sua lista de tweaks, da sua lista de sources, né, dos seus repositórios, ou das duas ao mesmo tempo. Você toca aqui em bot, né, ou bot, sei lá, e aí você faz a compartilhamento dos repositórios e tweaks junto. Então, primeiro que você vai instalar o Flame. Além disso, ele não faz só isso. Você instala o Flame, ele vai trazer alguns ajustes necessários, algumas dependências que são necessárias. Se você entrar aqui na opção em Options, tem a opção de você desativar aqui o auto-refresh do Cydia, né, para você, toda vez que ficar entrando no Cydia, ele ficar atualizando. Tem a opção de você configurar aqui também para Default Page, ou Sources, ou Changes, Instalados, ou Search. Você escolhe aí onde é que o Cydia vai iniciar primeiramente, beleza? Mas aí fica a dica para você, eu vou colocar o link na descrição do vídeo, onde eu fiz um vídeo também de chavando aí, mostrando todas as funções do Flame para o jailbreak, beleza? Vamos lá então. Um outro tweak que não pode faltar depois que você faz o jailbreak é o Fusa File Manager. E eu vejo muita gente fazendo errado instalando o Fusa File Manager do repositório. Nem é do repositório, mas a versão errada do developer. Você precisa utilizar o Fusa File Manager 64 bits, que é a versão do seu iPhone, do seu iDevice. A não ser que você tenha um iPhone 5C ou um iPhone 5, você vai instalar o Fusa File Manager normal. Mas do 5S para cima, já são processadores 64 bits, então precisa você instalar o Fusa File Manager 64 bits. O Fusa File Manager, ele já vai instalar para você tudo junto, tá bom? Próximo tweak aqui que é muito legal, que você não pode deixar de instalar de cara, é o New Terminal. New Terminal também, link na descrição do vídeo. Ele é importante para você dar alguns comandos via terminal no seu iPhone. Então, se der um BO, se der um pepino aí, tem muitos comandos que os developers colocam para você utilizar. E ele não pode ficar de fora dentro do seu pacote aí de tweaks necessários pós-jailbreak, beleza? Um outro tweak também que é bem necessário aqui para você instalar de cara, de começo, é o Power Selector. Vejo muita gente, ah, não sei como é que eu faço respring, eu não sei como é que eu vou dar um reboot no iPhone através dos comandos do botão. Então você instala o Power Selector para poder realizar esse procedimento. Lembrando que os repositórios estarão aqui na descrição do vídeo. E se você está gostando deste vídeo, deixa o seu like. Vamos bater aqui pelo menos uns 200 likes nesse vídeo para estar ajudando e fortalecendo o canal. Lembrando também que eu vou deixar para você aí o link do nosso grupo de jailbreak, maior, melhor e mais completo grupo de jailbreak da atualidade. Beleza? Vou trazer novos vídeos para você de mais tweaks aí. Espero que você tenha gostado deste vídeo. Não esqueça de deixar o like, compartilhar esse vídeo com os amigos. Tamo junto, é só o começo. Paz e até o próximo vídeo. Valeu! Fui!